Olá pessoal! Olá pessoal! Bem-vindos aos nossos canais, não? Temos canais? Aos nossos canais, não. Bem-vindos à nossa casa, ou bem-vindos ao Natal, não é? Bem-vindos aos nossos canais. Está bem, ok. Um, dois, três. Olá, olá pessoal! Então? Então? Porquê que tem que ser eu a desenvolver? Está bem. Olá, olá pessoal! Bem-vindos aos nossos canais. Dizeste que não íamos ter canais. É. Olá, olá pessoal! Bem-vindos à nossa casa. Desta vez estamos a fazer um vídeo diferente do habitual que ela faz, maquilhagem e eu jogos. Desta vez estamos a fazer um vídeo em relação ao Natal. Vamos fazer uma árvore de Natal. Espero que gostem. E também queremos apresentar aqui a nossa Maite, porquinha da Índia, que adoramos. Minha mãe. Este ano vamos passar o Natal na Suécia e, portanto, decidimos fazer uma árvore de Natal pela primeira vez juntos, na nossa casa. É verdade, desta vez vamos fazer uma árvore de Natal todos juntos, como estamos a começar no YouTube, portanto, vamos mostrar como é que nós fazemos a nossa árvore a vocês. Vocês podem ter algumas ideias de como é que podem fazer na vossa casa, porque estamos há algumas semanas de começar os preparativos para o Natal, por assim dizer. Não se esqueçam de subscrever aos canais se ainda não estão subscritos. O meu está na descrição, o dela também. Portanto, se vocês gostam de maquilhagem, podem ir ver o dela. Se gostam de jogos, vocês estão à vontade de passar no meu canal, aqui na descrição, como já disse. E o dela na descrição também. Portanto, espero que gostem deste vídeo. Desejo um bom Natal a todos. Bom Natal a todos. Espero que gostem e que nos acompanhem sempre. Está quase, pessoal. Depois é só pôr as luzes e enfeitar. Viva eles assim, mãe. E não se esqueçam de subscrever aos nossos canais se ainda não estão todos subscritos, não é? E não se esqueçam de subscrever. Diz a mãe, portanto, não se esqueçam. Não consigo fazer mais. Agora também coisa que é para pôr as luzes. Está giro, pessoal? Estão a gostar? Agora é as bolas, as bolinhas, bolas azuis, brancas, prateadas. Escolhemos este ano essa cor, sim. Oi. Mostra aí, pessoal. Não dá para ver. Não dá para ver. Brilhantes. Está cheio de purpurinas. Ai. Escolhemos os tons azul e prateado e branco porque gostamos muito. Olha o sapatinho! Não podia faltar a minha árvore. Ai meu Deus! Quem quer um presentinho? Eu. Queres? Ou dois? Os que tu quiseres. Os que eu quiser dar. Está bem? Vou pensar no teu caso.
blocos de neve. Espero que estejam a gostar, pessoal. Está a ficar giro, não está? E para finalizar, temos esta estrela que comprámos, toda chiquérrima. Portanto, vamos pô-la e vamos acabar a nossa árvore. Yay! A sério? Ela não aguenta! Eu não. Ai, meu Deus. E agora? Tens que pôr de outra forma. Ok, segundo take. Um bocado torta, não é? Pessoal, comprámos estas decorações de Natal para pôr nas janelas, portanto vou colar agora e vamos lá colar isto. Um boneco de neve aqui. Aqui? Já que sabes. Um pouco, talvez. Não faz mal. Agora vamos para este lado. É a primeira vez que estou a colar estas coisas, nunca colei antes. Mas fica giro. E pronto, pessoal!